Fala rapaziada, tranquilo? Eu sou o DrunK e hoje eu estou aqui para começar mais um vídeo. Gente, hoje eu estou aqui para apresentar um novo servidor de DBC aqui no Minecraft de PC. Ele é original e pirata, então mano, você não precisa se preocupar com isso, porque ele aceita todos os tipos de coisa, porque o modpack é leve, então ele é muito bom, tá ligado? O Discord, o site, o Technic, o mod separado, a loja, tudo do servidor tá aqui na descrição, passe lá e dá seu feedback, porque esse servidor aqui tá muito top, fechou? Mano, se você gosta desse tipo de vídeo aqui, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho que é bastante importante, o Drancão aqui fica bastante feliz. Divulga esse vídeo aqui pros seus amigos pra gente chegar a meta de 20k de inscritos, e o meu servidor do Roblox e do Discord tá tudo aqui na descrição, fechou? Vamos lá, mano. Ó, a gente tá aqui no DBC Warriors, tá ligado? Pra você começar a fazer tudo, beleza? Eu vou explicar aqui primeiramente o modo história, tá ligado? Vocês vão ver aqui, ó, barra missão, vocês vêm aqui em... Aqui vai estar as missões, tá ligado? Vocês vêm aqui em saga história, aí vocês vêm aqui em saga clássica, vocês caem aqui onde eu tô. Nisso, vocês têm todas as sagas, uma, duas e assim em diante, fechou? Vão na primeira, tá ligado? E começa a saga. Você está pronto? Tá ligado? Eu não estou pronto ainda, por isso que não vou fazer. E aí tem a saga 2, 3 e 4, 5, tem outras. Mano, pra você fazer essas, você tem que ter rank, tá ligado? Quando você acabar a saga clássica 1, você vai ter rank pra fazer a 2. E assim vai liberando por diante, tá ligado? É saga normal, Z, GT, Super, acho que Heroes, não sei. Mas é muita saga, tá ligado? O servidor aqui tá muito completo, fechou? Então, ó, pra vocês fazerem outra coisa aqui, ó, barra missão, pra você conseguir farmar TP, vocês vêm aqui, ó, farms de ORB. Aí vocês têm aqui, level 1, vamos lá, TP 100. Aí, ó, caiu nessa farm. E pra você conseguir TP, você tem que matar esses bichinhos aqui, ó, tá ligado? Que é os Pilaf. Aí, ó, vamos ver se a gente tem TP. A gente tem 16 TP. Tá, acho que não consegue upar, tá ligado? Então, ó, vamos fazer o primeiramente que é o... Mano, a gente tem que carregar nosso Ki, né, velho? Como é que a gente vai dar de frente com esses caras se a gente não carregar nosso Ki? Eu me criei aqui como um Saiyajin. Então carregou aqui bastante já. Então, mano, vou comer uma semente dos deuses. Já vou, tá ligado? Já vou. Ó, bem. Foi. Agora, vocês ganharam. Vocês têm duas negócios assim, ó. Esses dois negócios aqui. E, ok. Aí eu acho que depois você troca esse negócio, beleza? Então, ó. De novo, ó. Entendeu? É facinho, não é difícil. Aí eu tenho os kits, ó, barra kit, você bota aqui, ó, barra kit, aí você digita barra kit inicial, que é pra você ganhar esse kit aqui que eu tô. Como eu tenho outros kits, ó, tem VIPs, God, deixa eu ver se consigo botar um. Aqui, ó, barra kits, kits básico, ó, comida inicial, diário. Como eu não quero isso, kits VIPs, super saiyajin 1, 2, ó, 2, 3 e God. Tá ligado? Eu acho que eu tenho um God, deixa eu ver. Aí, ó, tem um God. Nossa, mano, 25k de TP. Ó, 25k de TP, ó, vamos ver. TP 25k. Tá, eu acho que a gente tem que trocar. A gente tem que achar um modo de trocar esse TP aqui, tá ligado? Por item, porque a gente tem aqui 16 TP só, tá ligado? Vamos lá. Deixa eu ver se eu tenho direito a outro kit aqui. Kits VIPs. Kits VIPs, vamos ver. Esse aqui, ó. Ah, eu tenho. Meu Deus, ficou muito. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Mano, eu vou dropar isso aqui fora. Vou dropar isso aqui fora. Aí. Mano. Mano. O cara que vem aqui vai estar muito sortudo porque ele vai pegar isso aqui tudo. Ferrou. Eu não sei como é que eu vou limpar isso aqui não, porque eu não sabia. Tem outro, eu tenho como pegar outro kit, então. Já peguei esses dois. Tem como pegar esse ainda, o semanal. Cara. Beleza. Tá bom. Olha o tanto de TP que eu tenho. É. É muito TP, velho. É muito TP. Vamos lá. Trocar 32 horas, vou trocar 64. Boa. Trocar uma. Duas. Aí. Troquei todas. Vamos lá, o tanto de TP. Você trocou uma obra por 75k de TP. Vamos lá, velho. Agora pra gente fazer. A gente tá muito bonito. A gente tá muito bonito, olha isso. Cê é louco, mano. Tá, então era pra aparecer aqui o nosso TP. Ah, tá ali em cima ali, ó. 1 milhão de TP. Tá, vamos fazer isso aqui, ó. 32, ó, botando aqui, STR, vamos botar o Dex também, mano, a gente fica no full 500 já tá suave, full 500 com 1, como é bom, nossa, tem 28 mil só, ferrou, nossa, ferrou, eu vou ter que farmar mais TP daqui a pouco, ou se não, tem como a gente vir aqui, ó. Kits VIP. Eita, pega. Meu Deus do céu, muita coisa. Calma aí, galera. Eu tenho que pegar esse negócio vermelho aqui, ó. Esse negócio vermelho aqui vai ser bom. Vamos. Vamos. Mano, por que eu não pego esse negócio vermelho? Mano. Aí, peguei. Agora só preciso dropar esse stand de comida aqui, porque eu quero semente dos deuses, né, velho? Quero semente dos deuses, meus queridos. Beleza. Cara, esse item tem que ser removido aqui logo. Tá, então vamos trocar aqui rapidão, que a gente vai ficar com mais TP boladaço, tá ligado? Boladaço, porque o Drancão aqui não tá pra brincadeira hoje, tá ligado? Então vamos lá, a gente tem que trocar aqui. Opa. Trocar todas, eu recebi 800 mil de TP, beleza? Vamos lá, 800 mil, velho. Dá pra fazer o quê? A gente não vai upar o Will, Will não vale a pena, então... É só esses dois aqui que vai ficar, ó. Eita. Mano. Só mais. Eita. Nossa, não vai dar 260 mil que precisava. Vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim. Beleza, a gente vai ficar 200 e 500 no outro. Vai tá muito desvantajoso? Tá. Mas é o que temos pra hoje, beleza? Então, ok. Mano. Se pá, dá pra liberar a transformação já, ó. Super forma. Deixa eu ver. Ó. Vem aqui, skills, next. Não, não vai ter como. Não vai ter como. Tem como fazer concentration? Nossa, se fazer concentration GG. Porque dá pra pegar mais TP ainda, velho. Mas beleza, mano. Esse não é o foco. Vamos mostrar outra coisa aqui agora, então, do servidor. Calma aí. Vamos lá, galera, voltando, ó. Vamos na barra aqui, missões, tá ligado? Pra, caso vocês não entenderam direito, tem aqui farms de ORB, que eu já mostrei que é aqui onde eu tô. Saga História, desafios, os treinos não estão liberados ainda. E o DLCS não tá liberado. Então vamos aqui pro Farms VIP, tá ligado? Farms VIP, você precisa de 1, 2, 3 e God. Vamos pro God, porque a gente tem aqui, tá ligado? 4 mil. Aí, pô, tamo aqui. Mano, pra você conseguir essa farm... Mano, olha o tanto de coisa que tem aqui. Um tanto de coisa que tem aqui, cara. Vamos lá. Vegeta, Super Saiyajin 2. Eu cara. Nossa, eu recebo. Caraca, eu mato hit kill. Que da hora. Beleza. Beleza, ó. Tá, então. Nossa, 4 mil de TP. 4 mil de TP. Nossa, suave. Tá ligado? Então, ó. Depois de fazer isso, você mata aqui rapidão, pessoal. Beleza. E vocês conseguem... Mano, pra vocês fazerem uma saga, galera, vocês têm que ter TP. Então vocês têm que botar isso na cabeça. Pra vocês fazerem uma saga, vocês têm que ter TP. Depois de mostrar isso aqui, as barra missões que eu já mostrei tudo, os kits também, vocês dão barra warps, tá ligado? Barra warps. Aqui vocês têm barra warps, local de servidor, os planetas, tá ligado? As cidades, as bases, arenas, os VIP, tá ligado? E também o spawn. Então, ó... Ah, os plots também, vamos pro VIPs, velho. VIP, Arena VIP, vamos pro VIP Super Saiyajin God. Aqui. Eita, pega. Aqui o bagulho é louco, hein? Ó. Mano, muito bonito, velho. Muito bonito, gente. Então, ó. Deixa eu ver o que dá pra me mostrar ainda pra vocês. Beleza? Ó. A gente tá aqui no barra Warp VIP, tá ligado? Barra Warp VIP Super Saiyajin God. Cara, eu queria correr mais rápido. Por que eu não tô conseguindo? Ah, agora sim. Agora foi. E aqui tá o Bill. O Bill não. O Whis. Aqui é as missões, tá ligado? As mini sagas. Então, mano, você vai conseguir bastante TP se você conseguir fazer essa. Lembrando, pra você ter o kit VIP, você tem que comprar ele, se eu não me engano. E pra você fazer os modos histórias, que é os que dão mais TP, que dão menos TP, mas que são bons também, você tem que ter rank. Pra conseguir rank, você tem que ter TP. Então, cada missão que você for fazer, você tem que ter uma quantidade de TP certa. Pra você conseguir TP, você tem que fazer aquela ORB1, porque a 2 eu acho que é só pra quem tem VIP, tá ligado? Ok, vamos pro barra roletar. Roletar, e vamos aqui, ó, roleta de espada, roleta de modos, e vamos pro roleta de modos, beleza? Ó, modo, vamos lá. Ganhei o quê? O que eu ganhei? Drunk girou o modo Dragon Push. O que é Dragon Push? Dragon... Que? Calma aí. Mano. Que da hora. Ah, tá bom. Entendi. Tá, então, gente, eu vou deixar pra você roletar. Pra você roletar, você tem que ter aqui Ah, eu tenho 30 spins. Tem 30 spins. Beleza, vamos aqui, ó. Último modo. Vamos. Saiyaman, velho. Saiyaman eu tirei. Tá bom, né? Beleza. Saiyaman eu tirei, mano. Então eu vou deixar aqui pra vocês um código pra você entrar, tá ligado? Pra você entrar aqui, ó. Você vem aqui, barra código. Esse código aí que eu vou deixar na tela pra vocês conseguir um spin pra você roletar um modo top, tá ligado? Pra você. Gente, me desculpem aqui, caso eu não expliquei direito, mas se vocês quiserem mais explicação, você entra aqui nesse Discord. Quando você tiver dúvida, aqui, se você tiver alguma dúvida, você pergunta pros staff desse servidor que eles vão te responder sempre, fechou? Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho que é bastante importante. Até amanhã e fui!